O outro aqui, aventureiro. Israel. Nós estamos aqui com o Zé do Espim, Israel de Tabuleiro do Norte. Os homens são fortes. Zé, o ensino, você assistiu já os outros torneios aí daquele La Barranca, ele sempre está próximo, sempre está chegando na classificação. Que bola! Davi Sombra, agora Senec, né? Davi Sombra, agora Anderson, tá outra parada aí, a turma tá boa. Às vezes eu demoro um pouquinho, porque eu tenho que pegar o outro celular, e eu fico envolvido com outras coisas, mas eu leio os comentários, devagarinho a gente vai conseguindo ler. Vai, não? Você vai mais pessoal. Pedro Rogério e Marcelino, na mesa 3. Pedro Rogério e Marcelino. Bora, Marcelino. Então tá duro. Thank you.
Garçom, garçom, veio. Aí foi maldade. Uma bola dessa inchar. Na maldade. Já avisei. Fechamos para lá de um lado, porque senão é do lado para tirar automaticamente. Quer ver o que vai acontecer direto? Vai malogar do bidão. Se é do bidão, do chão é bidão. Ou a tua partida, se der com o bidão. É o, toca o. Todo torneio está sendo derrogado do bidão. Essa partida tá bem apertado o negócio, hein? Então vamos devagar. Yeah.
Não, vocês viram aí que jogaram que chegaram. O reflexo da luz aqui. Mas deu pra ver no replay. É a única opção para ele. Eu não sei se deu para cobrir, não. Consegue dar a jogada. Mais diferente, acho que ele vai aqui primeiro, pegar bem mais próximo, mas aí ele abre. Conseguiu se esconder, o jogo já mudou de lado. Tá de sinuca, Zé? A gente pergunta, meu Deus, assim, porque a regra aqui é o seguinte: se ele tá de sinuca, ele pode ir de tabela, beleza. Ah, mas também só tem uma bola. Tem isso não. Se chegar, já era. Mas que partida dura é essa, viu? Que jogada do Zé, ele tentou jogar no meio, né? Pô, rapaz, eu tô... Nossa.
Rapaz, Israel já teve com o jogo ganho. O Zé já teve com o jogo ganho. Mudou pro Israel. Mudou pro Zé. E o negócio é difícil, viu? E isso é a primeira partida, Vendureiro. Tem quase 20 minutos. Tá difícil, tá difícil. Lembrando que Israel já teve uma bola assim. Considera! Zé do Espinho faz 1-0. Aí o Zé arrisca, mas se cega você perde a partida, você sabe. Mas o cara tem que arriscar, né? A consciência tem que ir. Paulão, meu patrão Paulão de Itapiona. Deixa seu recado. Lembrando que 10 de dezembro, grande espetáculo, aí ó cara, R$10.000, premiação garantida, organização geral do nosso amigo Agenor, tamo junto. É, o negócio tá.
conheci o Fernando Autoelétrico. De onde é? De Moema, sinto gosto. Um alô aí pro nosso amigo Fernando Autoelétrica, lá em Limoeiro. Precisou de serviço de autoelétrica, meu patrão? É com o Fernando. Vai lá! Olha aí, olha aí, olha o Zé. Tá começando a instigar e falou que tem mais de ano que não joga. Mas quem joga não esquece não. Cuidado, vocês dois não podem ficar juntos não. Zé das pernas, Zé do espinho. Um bate em cima do outro aí, é perigoso, velho. É? Aí dessa vez a mulher não deixou o Zé vir só. E hoje eu vim quietinho ali também. É show. Daqui a pouco eu mostro pra vocês ali, a torcida ali. O Zé do Espinho não acredita que o Israel vai matar essa bola não. Vai estar chutando. Não, pode cair, velho. Mangabeira e Paulinho, mesma 2. Mangabeira e Paulinho, mesma 2. É um grande jogo, velho. Mangabeira e Paulinho. Só que eu não posso tirar o jogo dos meninos aqui pra lá, não. Eles podem ser bons, mas infelizmente eu dou. Prevalece para que eu estou transmitindo. Mesa 1, Maguinho e Senec. Mesa 1, Maguinho e Senec. Fala, Senec. 2. Neide Santos. Boa noite, minha jovem. A Neide, lá do esposo do nosso amigo Mão Branca. Ligada. Show de bola, Neide. E um salve aí pro nosso amigo Mão Branca. Moleque lá de Madalena. Mangabeira e Paulinho, meu Deus. Que é isso, meu jovem? Bata o jogo. Bora, Maguinho, bora, Maguinho. Perdeu. Para aí, depois vocês jogam, vai. Corró e Mui. Mesa 3, Corró e Mui. Aqui do lado, meu Deus. Um corró de picuitinga. É atmosfera, meu Deus.
Pena que eu não posso permitir o jogo, eu tô agarrado aqui. Não sei porquê, mas pra mim a bola não era essa, a bola da jogada. O jogo tá pesado. Sensacional, aventureiro, tá muito pensativo e o jogo é assim mesmo. Olha aqui como é que tá isso aqui, aventureiro. Arena. Que jogada aí do Israel. Você viu o jogo? Meteu sério no pé. Jogou de tabela de tarde sinuca, perde. Se tiver alguma jogada duvidosa que você não chame para ser filmado, a partida automática vai ser anulada. Se você tiver com duas bolas, o rapaz tiver só com uma, e se meter a sua, meter a última do cara, mas ainda continua atacada, certo aqui? Perdão. Ei, ali do lado ali, ó. Maguinho dá um suicídio, Maguinho Senec. Maguinho suicida. Maguinho perde a primeira ali. E o Paulinho? Paulinho tá ali, ó. Olha aí, o Israel pode ir pra cima. Tá de sinuca, Zé? Oh.
Vitória e Didio, mesa 2. Vitória e Didio. Passou ali no jogo do Mangabeira. Bidoga. Bidoga. Bidoga e Didio, mesa 2. Bora, Vidal. Vidal tá lá. Bora, Didio. Didio. E achei legal, Vidal. Passou, Mangabeira? Foi não, ele falou? Então, Paulinho vence Mangabeira. E ali então o Senec passou também pelo Maguinho, né? Mangabeira e Maguinho perde uma vida. Senec, passou, Senec? Vitória e Didio. 2-0 no Maguinho, tá valendo. Baixinho e Fábio, mesa 1. Baixinho e Fábio. Bora, Fábio. Larga o estouro aí, Fábio. Tira seu dinheiro da cheia e vem lá. Tá perdendo. Israel, quando terminar, pode cair na mesa, viu, Israel? Beleza, minha jovem. Não, pede ele para entrar em contato aí nesse número, eu adicionei ele aqui na minha agenda. É, não dá para me falar com ele agora, porque agora nós estamos num evento aqui em Morada Nova, estou ao vivo, mas amanhã, qualquer hora, pode me ligar, amanhã, depois, beleza? Nós estamos indo para Minas, acredito, sexta-feira. Imagina, mesmo. Valeu. Bom dia, carne de sol, dessa manhã. Agora que nós estamos ao vivo e a turma está querendo sair fora. O jogo está demorando demais, nego, velho. Rapaz, jogatina aqui, o Bruno Souza. Mas tá tendo tudo ali, viu? 4x4, bolinho, estouro. Tem muito. São 4 sinuca. Tá todo só preocupado. 1, 2, 3, são 4. E aí, opa, atrapalhando aqui nosso amigo Lil. Israel animou. Thank you.
ele for aqui chegar, é. Daqui é. Não, mas ele aqui. Aqui ele tem direito, olha, aqui tem passagem. Entendeu? Foi a bola, ó. Não tá, ó. Bola passou. Sensacional a jogada do Zé. E vambora, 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 pelo amor de Deus. Mas eu não posso sair daqui, o Bruno Souza. Eu só posso dar a volta para esse jogo terminar. Maranhão, traga uma toque aí, Maranhão. Isso, quando o jogo acabar. Tá de sinuca? Maguinho e Maranhão. Mesa 2. Maguinho e Maranhão. Mas tem que jogar, tá 1-1. Demora demais. Tem certeza que não tem que sair pra ver o jogo, eu não posso parar o gol. Sim, Lito, quer? Se eu for sair, você me avisa qual que você quer. Eu ia até ligar pro Alvo, o Alvo falou que é uma coisa. Não tem nada com você, que é mais fácil. O seu campo. Ele queria que eu voltava pra tirar o vídeo, eu fico com as duas, depois.
que é isso, pelo amor de Deus? Israel prepara e nunca. Ei, Bruno! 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 Ei, Bruno! Oh, tinha que ser assim pro jogo acabar. Foi mal! É, Zé do Espim perdeu! Passa!